Quem sorria hoje chora, pra mim passou um tempo ruim. GT, ó saudade de você, meu menino. Dia 18, live do Safadão, gravando DVD. Vou tá ligado, hein, Safadão? Você aí, eu aqui. Valeu, Safadão, tchau. Obrigado, meu povo, obrigado, gente. Obrigado. Sim. Vem aí, Jorge Matheus, hein? Sim. Obrigado, meu povo, Deus abençoe vocês. Obrigado. Deus abençoe cada um de vocês. Você na sua casa e eu na minha. Ó o filho comandante. Daqui a pouco a gente volta.